Aí, passar a casa aqui. Show. Isso aí. Isso. Puxou para lá, você joga ele não para perto do traje. Isso. Ah, o dedilhado mesmo. Pode apertar. Agora tu vai com essa mesma posição, põe na primeira casa. Essa mesma posição. Isso aí. Aqui, ó. Ó. No começo, ele tá antes.